Aí eu achei muito boa, está sendo bastante produtivo, né? Estamos agora no segundo módulo. E a metodologia é interessante porque é tudo muito prático. Então, aprendemos a ferramenta e logo em seguida já vem a prática, é bem intenso. Fantástico, os consultores sempre muito receptivos e muito proativos para tirar as dúvidas. Desde quando eu fiz o contato, né, o primeiro contato, até agora está sendo bem positivo. O Sullivan é muito bom, né? Ele tem uma forma de explicar e exemplos muito didáticos que te ajuda mesmo a depois do curso você conseguir fazer um bom trabalho como coach. É bem interessante porque durante a formação existem outros profissionais que já fazem processos de coaching e eles apoiam os grupos, né, as duplas com as dúvidas. Então o tempo todo a gente é assessorado. Leva o conhecimento, eu acho que é muito rico fazer um processo como esse. É uma forma de você se autoavaliar, ver que você também tem N potencialidades, N maneiras de você conseguir melhorar e poder trazer isso para outras pessoas é fantástico.